Sagitário, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Você terá um ganho inesperado, um aumento. Você está colhendo o que plantou. Apesar de sua absoluta necessidade de ação, o seu corpo está clamando por descanso. Seria uma boa ideia levar isso em conta para poder começar de novo. Humor. Você vai estar em alta. Aproveite ao máximo para falar sobre si mesmo. Você terá o equilíbrio necessário e isso vai trazer bons resultados. Amor. Você está flutuando em uma atmosfera de amor e ternura. Isto lhe permitirá compreender que ceder pode vir a ser muito construtivo. Tenha fé em seu parceiro. Dinheiro. Uma confronto verbal vai lhe dar a oportunidade de verificar que a impressão que você tem de você mesmo é objetiva. Trabalho. Mostre que você pode ser flexível e tolerante para aproveitar melhor as oportunidades que batem à sua porta. Tenha um bom dia, Sagitário. Até amanhã.